Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma aula exclusiva para os alunos da nossa pós-graduação EAD. Bom, hoje trazer um tema para vocês, né, que recentemente eu estava dando uma palestra e me foi questionado, né, sobre uma pessoa com fibromialgia deve fazer dor, né? E aí nós tivemos o porquê dessa pergunta, né, que nessa palestra uma estudante de educação física me disse que a mãe dela tinha fibromialgia e o médico orientou para não fazer por causa da dor que estava aumentando e que ela tinha ido numa academia e tinha sido ruim, tinha sido pior, então era melhor não fazer. Então resolvi estudar sobre para trazer aqui para vocês, para a gente ter esse debate saudável, né? Tanto os profissionais que trabalham com dor, os profissionais de educação física, fisioterapeutas, enfim, né? Como sempre falo para vocês aqui, a ideia é que a gente possa debater, ninguém é dono da razão, e quanto mais a gente conseguir conversar, debater ideias, pontos de vista diferentes, a gente consegue criar uma sociedade mais saudável, com menos dor, menos sedentária, certo? Então, andei pegando alguns artigos e eu achei esse artigo aqui bem interessante, bem objetivo, na verdade, né? Que a ideia não é ficar pegando artigos mais complicados aqui, mas assim que a gente consiga criar uma comunidade, né, para debater, né? Então, embaixo desse vídeo aqui vocês podem comentar, podem me chamar lá no Instagram, @pablobario, para a gente conversar sobre o que for. Tenho maior satisfação de receber vocês lá. Tá? Então, o nome do artigo é Fatores Associados à Adesão e Desistência ao Exercício Físico de Pacientes com Fibromialgia, ou seja, uma revisão bibliográfica, né, que facilita ainda mais para nós aqui esta conversa. Então, quando a gente vai falar sobre fibromialgia, né, ali quando eu falei para vocês, eu tive essa pergunta, né, não sou um cara especialista em fibromialgia, trabalho com treinamento físico, né, e também essa parte de comportamento humano. Só que fibromialgia eu sei que são várias dores em várias regiões do corpo, a pessoa perde qualidade de vida, está sempre com dor, é, né, uma dor crônica. E aí eu falei que sim, a atividade física era sempre recomendada e expliquei o porquê, né? Porque acredito muito no poder da atividade física, do exercício, do esporte, enfim. Né? Essa é uma tecla que eu bato muito, tanto no digital quanto no presencial, para alunos que eu ensino, quanto alunos que me procuram e pacientes que procuram como profissional da área. Então, galera, quando a gente fala de fibromialgia, primeiramente, a gente precisa saber o que é a fibromialgia. Então, a fibromialgia nada mais é do que uma síndrome complexa de uma origem desconhecida, caracterizada por dor crônica generalizada, presença de pontos sensíveis à palpação, que são os tender points, né? Tem lá o teste que você faz, pega alguns pontos específicos no corpo e identifica que é o padrão, vamos dizer assim, para diagnosticar a fibro, né? Então, esse paciente apresenta fadiga, distúrbios de sono, ansiedade e incapacidade funcional. E aí, olha só como tudo sempre se encaixa, né? Como a gente sabe, não existe fórmula mágica, não existe receita de bolo, mas a gente analisar ponto por ponto, a gente resolve essa charada aí, né? Se é uma pessoa que tem dor, logo, essa pessoa, ela acaba deixando de se movimentar, porque, né, é uma cultura do medo do movimento, né, a cinesiofobia é bem comum. Então, a pessoa que está com esse tipo de dor crônica, tudo dói, o tempo todo mesmo parado, às vezes parado está ok, quando se movimenta dói, ela vai ter a incapacidade funcional. Por quê? Porque ela está deixando de se movimentar. Então, ela perde as funções, não é que perca 100%, mas ela deixa de executar com destreza, com precisão, seus movimentos do dia a dia, atividade básica, né? Fadiga. Por que ela vai ter fadiga? Porque ela deixa de fazer suas atividades. Ou seja, qualquer esforço, por menor que seja, gera fadiga, porque a musculatura ali não está sendo exigida diariamente. Então, a musculatura está em desuso, não está sendo fortalecida, né, com o próprio movimento. Então, vai aumentar a fadiga, vai ter essa incapacidade funcional. Sobre distúrbios de sono, a dificuldade em pegar no sono, a dificuldade em manter o sono, por que essa pessoa tem distúrbio? Qual a relação? Pode ser que ela acorde com dor, pode ser que ela acorde com dor.
Mas muitas vezes, no momento de deitar, né, isso aí vem quando a gente estuda mais sobre a parte de mental, né, de comportamentos humanos, de emoções, a gente começa a entender por que as pessoas têm dificuldade em dormir muitas vezes, preocupações. É uma pessoa que está com fibromialgia, cara, ela está com muita dor, ela está perdendo muita qualidade de vida. Ou seja, ela não está se movimentando, ela tem um evento para ir, ela fica pensando como vai ser, se vai ser, é melhor não ir. Então ela perde a sua função sociável, né? Então, tipo, ela deixa seu biopsicossocial de lado, então isso acarreta também. E aí vem a ansiedade: como vai ser? Ah, amanhã, se eu for no evento, no aniversário que eu tenho para ir, vai ter dor, então é melhor eu não ir. E ela deixa de conviver com pessoas, daqui a pouco ela vive numa bolha, e aquela dor crônica dela ali vira o mundo dela e ela não faz mais nada. Então, e a ansiedade, né? E pegando todos esses pontos aí, é um passo para a depressão, né? E é tão importante a gente falar sobre isso, tanto quanto a gente fala de atividade física. Por quê? Porque a pessoa está perdendo o prazer de viver, está perdendo sua qualidade de vida. A caminhada no parque já não dá para fazer porque dói. E como a gente sabe, né? Se não sabe, vamos lembrar: a dor, ela é real ou potencial? Ou seja, ela pode doer um pouquinho, mas eu posso fazer ela doer muito, né? Então, dependendo do nível, quantos pacientes, quantos alunos atendem que tem lá uma dor, mas não vou conseguir fazer, dói, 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 dói. Daqui a pouco a gente tem ali, eu tenho várias técnicas para fazer, ver se realmente aquela dor é real, né, de técnicas de distração do paciente, solicitar para ele fazer o movimento enquanto eu falo, e vejo que ele consegue fazer o movimento, mas quando ele está consciente no movimento dele, ele sente dor e ele se torna incapaz, né? Então, a fibromialgia é isso também, né? Aquela dor, ela existe, de fato, não vamos negar, mas o quanto a pessoa potencializa aquela dor. Então, é muito importante a gente pegar esses pontos aí para conseguir definir. E aí, claro, né, o exercício físico, ele é sempre a melhor opção. Por quê? Ele é uma intervenção de baixo custo, né? Não tem os efeitos colaterais medicamentosos, a gente sabe que vai promover também a saúde em vários aspectos, né? Redução de gordura, manter os índices glicêmicos, enfim, né? Regulação, fluxo sanguíneo, enfim, muitas coisas do exercício físico vai nos ajudar neste paciente. Logo, se ele está sedentário, ele está ficando sedentário, está ficando mentalmente debilitado também, então o exercício físico, ele chega com tudo, ele chega, é o anjo da guarda que chega cortando todo o mal, vamos pensar assim. Então, ele pode sim reduzir os sintomas das pessoas com fibromialgia. Só que a gente tem que entender por que alguns pacientes têm adesão e outros não, né? Porque o exercício físico é muito comum, isso eu vejo cada vez mais pessoas me procurando, relatando isso. Ah, eu não gosto de fazer exercício físico. Daí a gente vai investigando por que a pessoa não gosta de fazer exercício físico. Não é o exercício, mas sim as condições do local que ela foi fazer exercício, os profissionais que atenderam ela. Né, hoje a gente sabe, eu sempre digo isso para vocês, galera. Tem muito profissional no mercado, de várias áreas, mas o mercado seleciona os bons dos medíocres. Se vocês querem ser profissionais diferentes, tem que fazer diferente. Vocês estão dando uma pós-graduação, parabéns, né? Fico feliz disso, porque a gente está indo para um caminho diferente, né? É muito comum a gente chegar em sala, digo isso porque eu, né, viajo bastante, e chego em várias academias aí do Brasil. Cara, galera, não, tipo, passa exercício por passar, entendeu? Tipo, são passadores de exercício, não profissionais da saúde. O que é triste, né? Porque a gente investe bastante e as pessoas vão até nós, né? E vão nesses profissionais também buscando saúde e acabam sendo meio desleixados, assim. Então, para desfrutar, né, dos benefícios, é necessária a participação ativa do paciente, uma vez que exige esforço físico e motivação para a prática. A adesão da prática do exercício físico é a melhor maneira de prolongar os ganhos terapêuticos para pacientes com fibromialgia. Então, né, como acabei de falar para vocês, o paciente que chega, é muito comum, né, a gente falar de atividade física, os médicos mandam para musculação, mandam para pilates. Na sala de musculação, quando a academia aberta, né, não tem ali um profissional para cuidar de toda a sala, acaba tendo um descuido.
né? São poucos que vão dar atenção ali, até porque não é personal trainer. Mas a gente precisa quebrar essa visão de, tipo, ah, não vou cuidar tão bem porque não tá me pagando para isso. Cara, de fato tá, né? Você tá pagando, você deve tá pagando para você. Só vou cuidar dessa pessoa se ela me pagar um personal. Só como é que ela vai te pagar um personal se quando ela tá no, de graça, você não dá o seu melhor? Você só vai dar o seu melhor se ela pagar. Você agrega valor na DDA, entendeu? Então, um paciente com fibromialgia, é muito importante a gente fazer ele se sentir motivado para vir, mesmo seja no, você tá ali cuidando da sala de musculação. Então, essa pessoa vai acordar um dia com mais dor. E aí você, a gente tem esse papel de trazer a pessoa para nós, vai exigir um esforço dela, da dor, dela superar a própria dor e da preguiça, da falta de motivação. Então, é um sacrifício maior. A gente sabe, aí a gente lida com pessoas sedentárias, pessoas. E o cara que tem dor é pior ainda, né? A pessoa que tá com dor ali, pô, já é brabo, né? Ao natural, o sedentário que não tem dor. Imagina uma pessoa que é sedentária com dor, pô, ferrou. Então, exige bastante da gente. E aí que eu digo, você paga os bons, você não precisa ser especialista em fibromialgia, mas você precisa ser especialista em pessoas, né? Em seres humanos, a gente saber proporcionar o melhor para essas pessoas. Então, muito importante a gente saber da fibromialgia, como lidar com esse paciente, que a dor dele pode ser real, potencial, e aí o bom profissional vai se destacar, certo? E aí o estudo mostra o quê? Né? Os fatores associados à adesão. Né, o que que facilitou, favoreceu, né, baixos níveis de depressão, ou seja, falei lá no início, né, sobre depressão para vocês, é um tapa assim, um passinho assim, ele entra na depressão. Então, o paciente teve um bom resultado, ele não chegou na depressão mais, uma fase mais avançada, foi ali no início, né, então conseguiu reverter esse trem aí e botou na atividade física. Uma faixa etária mais baixa, né? Ou seja, pessoas mais novas são mais fáceis da gente reverter para cuidar da saúde que pessoas com mais idade, que já não fizeram durante a vida e depois mudar, né, vários anos é mais desafiador. Maior grau de escolaridade. O que acontece? Quanto maior o grau de escolaridade, mais fácil a gente passar a informação, deixa que a gente saiba passar, certo? Alta percepção de autoeficácia, ou seja, a pessoa percebe que ela está se sentindo melhor, ela percebe que diminuiu a dor, ela está vivendo mais e eu também estou mostrando para ela que ela está vivendo mais, está tendo mais qualidade de vida. Então, opa, a gente instala ali nela no drive dela, opa, você está fazendo bem mesmo, vou seguir fazendo mais, entendeu? Então, ela melhora também o seu convívio, né? A pessoa tem um convívio social mais comum, né? Como eu falei lá. Todo aquele cenário de dor, fadiga, incapacidade, a pessoa deixa de viver, né? Deixa de viver perto, qualidade de vida, deixa de fazer essas coisas. Então, a pessoa já está nesse nível avançado, é mais difícil de adesão. Só que a pessoa que ainda está fazendo suas coisas, ela acaba tendo maior facilidade. Então, é importante a gente ver esses pontos e aí entender os fatores associados à desistência, né? Exercícios realizados de intensidade muito alta e dor influenciou negativamente na adesão. Isso é um estudo de revisão bibliográfica, certo? E aí que eu falo para vocês, né? Exercícios realizados com intensidade alta, tá? Porque o cara tá fazendo aquele e eu negligencio que é uma pessoa que tem dor, eu meto carga, eu meto repetição para caramba, não vou dosando ali a quantidade de dor dele e aí no dia seguinte ele tá com dor e não vai voltar. Aí é muito comum a gente saber dosar, saber conversar com a pessoa, porque não é só passar exercício, não é só botar mais carga que tá bem, né? Saber a qualidade do movimento, prezar por um recovery, prezar pelo descanso dessa pessoa, falar sobre a importância de sono, a importância da hidratação, da alimentação, né? A gente ter também uma rede multiprofissional, como eu digo para vocês, vou repetir sempre. Tenham profissionais para indicar, tenham psicólogos, tenham nutricionistas, tenham um educador físico, fisioterapeuta, médicos, enfim, a gente precisa. Tem um laboratório para mandar fazer exame também, né? Então é muito importante a gente pensar em todo esse contexto aí para a gente proporcionar uma melhor qualidade de vida para o paciente com fibromialgia. Ele vai diminuir a dor, ele vai ter uma vida melhor, uma vida mais leve. E a gente conclui o nosso objetivo como profissionais da área da saúde, que é proporcionar qualidade de vida. Né? Então,
O objetivo desse estudo, né, desse vídeo que eu trago para vocês aqui nessa aula, é o básico, né? É o básico, mas que precisa ser falado, que para muitos profissionais acaba negligenciando, e a gente, muitas vezes, está na nossa porta aqui, uma oportunidade muito boa, a gente deixa escapar por preguiça ou por não olhar para o lado, né? Muito comum, eu também faço isso, mas é muito importante a gente estar com o radar sempre bem ativo. Entender sobre a patologia, né? A dor, o que pode causar os riscos de depressão, ansiedade, falta de dificuldade de dormir, incapacidade, fadiga. Tudo isso é muito importante a gente saber, né? E ter empatia e paciência. Esse é um paciente, um aluno, que a gente precisa ter muita empatia, ter muita paciência, porque a gente se colocar no lugar do outro, entender, bom, essa pessoa realmente está com uma dor hoje, ou hoje ela está com um potencial de dor muito maior, mas é mental esse potencial, daí eu tenho um psicólogo para indicar, enfim. Ter paciência, por quê? Porque hoje é um passo de cada vez, tem dia que ela tem semana que vai indo muito bem, tem semana que vai cair. Então ter paciência nesse processo também. O processo, né, ele é um processo, então ele vai subir, vai descer, vai subir, vai descer, vai sobe, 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 sobe. Então exige paciência da gente, exige empatia. E, como eu sempre falo, uma equipe multiprofissional faz total diferença para a gente obter ganhos expressivos aí, melhorar a qualidade de vida, proporcionar saúde, destacar no mercado, ser bem remunerado por isso. Certo, galera? Como eu falei, isso foi um tema abordado dentro de uma palestra que eu dei recentemente e eu achei muito importante trazer para vocês, para que a gente possa crescer de forma em comunidade, em forma levar saúde aí pro pessoal. Certo? Tá aqui no Instagram, @PabloBaro, para quem quiser conversar sobre essa aula, sobre outros temas, fico aberto aí para vocês. Certo? Nos vemos numa próxima. Até mais.